Teremos um diferencial, nós vamos fazer uma maquiagem bem artística. Como nós estamos indo para a rua e a iluminação é escura, então a ideia é podermos dar bastante vida. Então nós vamos usar bastante clown, glitter, pedrarias, né? Para que possa valorizar o personagem e todo o figurino. Amei! A gente já chega de manhã com friozinho na barriga, porque é assim uma emoção que só quem passa, quem sente, para explicar. Mas a gente procura vir com o propósito de fazer tudo como se fosse um dia normal de trabalho. A empresa não para, então todo mundo tem que continuar trabalhando e para ter uma organização de horário, nós temos uma agenda a seguir. Começa das 9, nós vamos até 6 horas, para dar tempo de 6h30, todo mundo lindo, pronto, para começarmos a carreata. Essa ideia surgiu em conversas aqui dentro do nosso grupo. A intenção de a gente levar um pouco mais do nosso brilho, do nosso carinho, da nossa emoção, levar esse espírito do Natal para as pessoas. Começou de um projeto muito pequeno que teve a ver com transformar uma roupa de umas funcionárias que trabalham nas blitz de Natal, porque todo dezembro a rádio faz blitz noturnas. E aí nós transformamos esse vestido, demos uma incrementada e assim começou o projeto. Foi uma maneira muito natural, despretensiosa, sabe? Mas depois teve um funcionário que pediu para participar, o outro. A hora que a gente se deu conta, no ano passado, a empresa inteira estava envolvida. E é um prazer enorme, não só na forma que a gente vai se preparando para a chegada do dia, como efetivamente no dia, né? Que isso, a entrega, é uma coisa mágica, isso entra no coração da gente e já quando termina a carreata fica aquela saudade, né? Tentando fazer o tempo passar rápido para chegar o ano que vem e ter de novo. Estar o tempo todo com uma parte do anjo, né, sem a roupa, mas já com a maquiagem, que é uma parte do figurino, me fez tentar me tornar um anjo até o momento da carreata, né? E como isso é muito importante para quem estava vendo, então eu acredito que além de ser uma maquiagem muito linda para mim, um figurino bonito para mim e para o pessoal de toda a equipe que preparou isso tudo com muito carinho, para quem estava vendo era ainda mais mágico. Então,
Isso tudo me fez, ao longo do dia, perceber o quanto isso é importante para as pessoas. As pessoas me vendo dessa maneira, já, nossa, que legal, que bonito. Então, isso tudo foi uma parte da construção do anjo que eu apresentei no final das contas, no final da noite. É um dia muito feliz, muito festivo. É um dia de bastante trabalho. É um dia onde a gente começa a pôr em prática um trabalho de preparação e planejamento que vem sendo feito há semanas. Para você ter ideia, o ano passado foi o primeiro ano da carreata. Nós fizemos um trabalho durante 3 meses até chegar o dia. Esse ano nós já tínhamos uma parte do trabalho feito e a gente veio se organizando questão de 45 dias antes do dia da carreata e vendo toda a parte de organização, toda a parte de figurinos, fantasias. O ano passado foi uma experiência, todo mundo um pouco tímido, né, querendo saber o que ia dar resultado ou não. Esse ano nós vamos carregar na sombra, nos detalhes, nas maquiagens, pedrarias. E esse ano teremos 2 personagens novos, né, que são os palhaços, palhaços da Pam. Maria o ano passado, foi muito lindo, todo mundo gostou, todo mundo chamava Maria, Maria, então foi muito emocionante. E esse ano a expectativa é maior, né? Porque a gente já sabe como vai ser e esperamos assim que traga paz, amor, que essa carreata venha trazer para o povo matonense muito amor no coração, paz que nós estamos precisando. A gente recebe muito carinho de todo mundo. E tudo isso é feito com muito amor. Então acho que a maior representação desse anjo é isso, transmitir amor. O palhaço sempre é motivo de riso, né? De alegria. E juntando isso com a emoção do Natal, eu acho perfeito. Essa noite eu não consegui dormir direito, pensando em tudo que tinha que resolver. Mas é muita felicidade, é muita alegria, muita satisfação de estar nessa carreata, nesse grupo, fazendo esse trabalho. Alegria! Eu não consegui me alimentar. Fui almoçar, comi um pedacinho de carne, uma saladinha. Mas sabe uma sensação de você se alimentar de amor? Né? De uma energia boa, de muita paz, de luz, de uma vibração extremamente positiva de toda a equipe. Então, enquanto a gente não subir naquela caminhonete e dar o start, nós estamos aqui nessa euforia, nessa sensação maravilhosa de expectativa. Depois de tudo pronto, depois de todos os personagens já maquiados e prontos, eles vão, né, em um veículo refrigerado, né, com ar-condicionado, vão diretamente para o ponto de encontro nosso, que é lá no Jardim Paraíso, onde naquele local é feito um alinhamento dos veículos, né? Tem todo um respeito a todo um trâmite da história, né? Primeiro o trio elétrico, por causa do som, trazer a magia com a música natalina, depois já vem com o Papai Noel, os veículos personalizados, depois tem José e Maria, vem os anjos, e aí vem cada personagem é colocado na sequência dos veículos para que possam transmitir uma cena, né? Como se fosse uma peça teatral, algo parecido, para que as pessoas na rua pudessem perceber essa magia que a gente tentou colocar para todo mundo. Definir o trajeto sempre é bastante difícil, porque Matão, apesar de ela ser bem servida em termos de avenidas, acaba que nós temos muitos bairros e todo mundo gostaria que a carreata passasse em frente à sua casa, mas é praticamente impossível. Nem todos os bairros também a gente consegue cobrir. A gente cobre regiões,
onde nessas regiões tem vários bairros, e passa perto de outros bairros onde que a gente também entende que a população daqueles bairros vizinhos sabem o percurso, ou a rua, a avenida que vai passar aqui ali perto da casa deles e acabam indo para lá. É mágico, é emocionante, é lindo. Na verdade, é a magia do Natal acontecendo. A carreata, ela vem, sem dúvida nenhuma, cada ano melhorando, né? Cada ano trazendo mais brilho para essa época do ano, que é o Natal. A evolução foi notada nos olhos das pessoas, né? A quantidade de personagens, a gente também vai aprendendo a cada ano, né? Não só a quantidade de personagens, veículos iluminados, as pessoas querendo participar também de alguma forma, né? Então, muito mais pessoas fazendo vídeos, fazendo live, outras pessoas querendo participar, de que forma faz para fazer, como participar dessa carreata, né? Não só assistir, então as empresas também querendo participar junto conosco. Então esse ano teve essa evolução, né? Um dia, uma estrela brilhou no céu. Reis magos interpretaram a mensagem e a seguiram com ouro, incenso e mirra. Um novo rei havia nascido, um rei soberano, com a missão de governar não somente uma nação, mas todo o universo. A luz da estrela os guiou até uma manjedoura, e em um trono de madeira, o rei foi encontrado. Ao seu lado, um pai e uma mãe que zelava. Ao seu redor, pequenos animais o adoravam. Os reis magos se encontraram e seus presentes ali depositaram. A estrela brilhou intensamente no céu e sua luz desceu sobre o menino chamado Jesus. Ali começou o Natal, através de uma luz, um Natal de luz.